Limpo. Comigo. Corredor. Limpo. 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 Vamos em frente. Limpo. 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 Corredor. Esperem. Limpo. Estação Aérea Naval Oceana, Virginia Beach, Virgínia. Aposto que nunca mais vai tentar revistar um quarto sozinho, né? Tá substituindo um ótimo fuzileiro. Não vai ser fácil, AJ. Você vai ficar bem. Uhum. Valeu, cara. Vai pra casa e descansa um pouco. Vai precisar. Aí, AJ. Bem-vindo à equipe. Obrigado, cara. Por nada. Baton Rouge, Louisiana, 3:30 da manhã. Dois, três para a base. Verifique uma placa da Louisiana. Victor, 27, raio-x, 332. Ei, fiquem aí. Eu mandei ficarem aí. Parados! Sejam bem-vindos. Nossa notícia principal continua sendo a tragédia no Baton Rouge. Com dezenas de milhares de pessoas mortas e a cidade ainda sob quarentena, o país busca por respostas. Como qualquer nova ameaça, erros foram cometidos. Vidas perdidas desnecessariamente. A equipe de segurança do Serviço Secreto do Vice-Presidente está em alerta máximo. Batalha contra os zumbis. Baton Rouge, Louisiana, 12 horas antes. Versão brasileira Dubla Vídeo, São Paulo. Tá, beleza. Tudo bem. Tá. Ótimo. O que estamos fazendo aqui? Uma série de homicídios sinistros do outro lado da cidade ou outra coletiva de imprensa de campanha? Qual delas parece uma matéria? Bela. Ei, esse é o nosso trabalho, tá bom? Vamos ficar aqui. O vice-presidente nunca escolhe minhas perguntas mesmo. Escuta aqui, olha, eu sou italiana. Vamos ficar bem pertinho. É, acho que já estamos perto demais. Tudo bem. Sai fora, Dave. Tá bom, tá bom, tá. Chegaram, tá filmando? Tô sim, vamos lá.
Boa tarde a todos. Desculpem pelo pequeno atraso. O vice-presidente irá dizer algumas palavras e depois ficará aberto a perguntas. Boa tarde. Obrigado. É bom estar de volta a Baton Rouge, a capital do estado da Louisiana. Uma espécie de regresso à casa para alguns de nós. Este estado tem passado por muitas adversidades, porém se mostra mais forte que nunca. Essa região é um exemplo do esforço da administração em aumentar o emprego e tornar a reunir classe média que está diminuindo. A comida carrom também não é ruim. Mas sei que não vieram aqui para me ouvir falar sobre comida. Vamos às perguntas. Senhor vice-presidente, como sente o impacto dos efeitos das perfurações em nossa comunidade e a segurança do meio ambiente aqui em Louisiana? Este vídeo é para meu filho. Nome a ser escolhido. Eu gostaria que fosse Chuck Norris Prescott, que no momento está crescendo nessa linda barriga. Para que um dia, quando eu estiver velho e gordo, eu consiga provar que eu tive uma mulher. Uma linda mulher. E é melhor você ouvir o que ela vai dizer, porque... O que é isso, AJ? O que foi? Eu vou postar na internet. Vai dar muita grana. Não tem graça. Noite difícil. Bom, eu não falo a língua dos ursos polares. Eu tô muito cansado. Por favor. Só temos esse tempo limitado juntos. E eu tô bem descansada. E muito bonita. É que foi puxado. Eles são legais? Sei lá, tirando as coisas ruins, eles parecem ser gente boa. Não. Eu quis dizer, eles são bons. Bons fuzileiros. Vão te manter seguro. Manter vivo. É uma equipe que poucos conhecem. São os melhores. Temos um indivíduo suspeito vindo à esquerda. Dá uma olhada, Hayden. Senhor? Não tem nada aqui. Certeza que viu alguma coisa? Senhor vice-presidente, você. Pode comentar sobre os números recentes de emprego e as acusações de que a sua administração adulterou os números diante de um ano de eleição com o senhor sendo favorito? Bom, primeiro é bom ser chamado de favorito. Segundo, não temos controle sobre esses números. Isso é só outra tentativa de depreciar o trabalho árduo e a dedicação desta administração ao trabalhador americano. Obrigado pela presença senhor na coletiva de imprensa. É tudo por hoje. Deus salve a América. Vamos aproveitar e almoçar.
Ah, eu não comi nada. Vamos lá. Tá na cara que eu não sou boa o suficiente. Ou o seu peito não é grande o suficiente. Você acha? Senhor vice-presidente, eu gostaria que aceitasse esse pequeno sinal de gratidão do povo da Louisiana. Você já teve um dia ruim? Vários. Obrigado. Um pelicano marrom, símbolo do estado. Governador Tateman, não seja como Rio Long. Sempre se abaixe. Obrigado, vice-presidente. Parado! Pare agora! Abaixe, rápido, rápido! Todos para dentro! Depressa! Subtenente Prescott? Venha para a base. Temos instruções para uma missão. Sim, senhor. É para já. O que foi? Chamada urgente. Tenho que ir. E o que aconteceu? Não falaram. Quando você vai voltar? Eu não sei. Olha, não vai ser nada sério. Te ligo assim que souber, tá bom? Tá. Eu te amo. Te amo. Centro de comando Dan Neck, 21h30. Muito bem, senhores, escutem. Há uma sucessão de fatos acontecendo em Baton Rouge. O vice-presidente está na cidade em campanha eleitoral. O pessoal do serviço secreto fez uma chamada de emergência. Um grupo de resgate do FBI se posicionou e depois desapareceu. A polícia de Baton Rouge está sem comunicação. Nosso contato com o serviço secreto foi interrompido. Acreditamos que estejam presos na sede do legislativo. Todo o tráfego aéreo na cidade foi fechado. Só podem circular militares e a polícia. Não podemos descartar a possibilidade de que houve um ataque de alguma espécie. O presidente quer nossos melhores agentes no local. E vamos resgatar o vice-presidente. Para vocês terem uma ideia da amplitude do que está acontecendo, isso foi postado há meia hora. Algumas imagens impressionantes chegaram de Baton Rouge. Essas imagens foram enviadas pela blogueira Amanda Benning, que estava no local cobrindo uma coletiva do vice-presidente Bentley, quando a violência começou. Começou um tumulto violento em Baton Rouge. As pessoas estão sendo atacadas nas ruas. Não existe um motivo aparente. Não há presença da polícia. O vice-presidente está... Ai, meu Deus, temos que sair daqui! Senhores, este é o potencial real do furacão. E vocês serão levados para o olho dele. O Tenente Cunningham irá informar sobre essa missão. Boa sorte. Muito bem, pessoal. O codinome do vice-presidente é Elvis. A última localização conhecida do Elvis foi aqui em Graceland. Nós vamos descer, pegar o Elvis e dar o fora da cidade o mais rápido possível. O campo de futebol do colégio é a 500 metros a leste. É onde vamos descer. Feito isso, devemos chegar ao alvo em menos de 6 minutos. Senhor, sabe se o pacote ainda está lá? Não contatamos o serviço secreto. Fantástico. Além disso, nós vamos transmitir tudo ao vivo. A inteligência quer descobrir o que está acontecendo e faremos o possível para ajudá-los. Regras de intervenção? Estou esperando esclarecimento disso. Aqui é solo americano. São cidadãos americanos. Mas vamos fazer tudo o que for necessário para proteger o vice-presidente.
Perguntas? Ótimo. Notícias sobre Baton Rouge, Louisiana. A polícia está investigando uma série de assassinatos horríveis que acreditam estar conectados ao assassinato de um policial de Baton Rouge ontem à noite. A polícia liberou imagens da câmera de segurança na esperança de que alguém reconheça os assassinos. Avisamos que as imagens são muito fortes. Fiquem aí parados! Parados! Aos assassinatos do momento, a equipe de segurança do Serviço Secreto do Vice-Presidente está em alerta máximo durante esta visita à capital da Louisiana. Tá tudo bem? Tá tudo ótimo. Temos uma missão. Ainda não tem a ver com o que está acontecendo em Baton Rouge? Eu não sei dizer. Eu te amo. Te ligo assim que voltar, tá bom? Tá, meu amor. Por favor, se cuida. Sempre me cuido. Anda logo, a gente vai sair. Eu tenho que ir, amor. Tá, eu te amo. Eu também. Isso é muito grave. Sem mencionar que a própria Casa Branca já está tomando providências. Pessoal, prestem atenção. O comando quer uma pequena ação, então nada de armas pesadas, nem granadas. Entenderam? Sim, senhor. Como tá, AJ? Tô pronto, tenente. Ok. Não esqueça o treinamento. Uhum. Entendido. Não faça uma besteira que eu pago a bebida. O cara novo é que devia pagar. O novato vai pagar, entendeu? Checagem em 10 minutos. Entendido. Tudo bem. Beleza, pessoal. Me deixem orgulhosos. Vamos lá. Beleza. Quilômetros a leste de Baton Rouge. Uma hora. Ligue para a Operação Especial. Aqui é agente Thomas. Preciso falar com o comandante Shear. Isso é uma emergência. Situação? Eu sei, eu acho que está acontecendo. Fiquem trancados, estou enviando a melhor equipe.
Câmeras ligadas, tem interferência, mas o sinal está ótimo. Comandante, precisamos conversar. Agora não. O pessoal está prestes a começar a trabalhar. O senhor sabe no que seu pessoal está se metendo? Você pode ficar e assistir. Ou então sair. Você escolhe. Limpo. Tô indo. Tem alguma coisa? Tô indo. Tô indo agora. Limpo. Liberado. Tô indo. Tô indo agora. Tô indo. Vamos. Vamos. Aí, espera à esquerda. Limpa à direita. Limpo. Tempo. Pessoal, dá uma olhada. O que foi? É uma cidade fantasma. Jack, o central, aqui é Jack 01. Graceland está vazia. Posto de controle 1 está vazio. Prosseguindo para posto de controle 2. Entendido, Jack 01. AJ comigo, Carl também. Chefe, Billy na segurança. Afirmativo. Tenente. Aposto que eu desço lá. Por que vai se arriscar? Para tornar meu trabalho mais difícil. Tem medo do escuro? Não tenho medo de nada. Mas isso é bem sinistro. Aqui é o Tenente Pete Cunningham. Somos da unidade de resgate. Abram a porta. Vai. Cadê o helicóptero? Onde está o helicóptero? Limpo. E o helicóptero? Vão tirar a gente daqui? Limpo. Limpo. Elvis está no prédio. Senhor vice-presidente, boa tarde. Viemos resgatá-lo. Obrigado. Vocês são um colírio para os meus olhos. Elvis está seguro. Estou enviando o AJ. Chefe, verifique o perímetro e o ponto de encontro. Billy, desça aqui. Entendido, Jack 01. Tudo bem? Nem pense nisso. Nem pense nisso.
Eu deixo você aqui. Tá todo mundo bem? Chegando. O que temos? Fica de olho no vice-presidente. Tudo bem, senhor? Como é que o senhor está? Eu tô bem. Jack Central, aqui é Jack 01. Está ouvindo? Eu tô bem. É? Eu tô me sentindo muito bem. Ouvi, Jack 01. Pode falar. Elvis está seguro. Preparar para sair. Afirmativo, Jack 01. Helicóptero a caminho. Chegada em 12 minutos. Entendido. Câmbio, desligo. É o depósito. Tá bom. Tá pronto para ir, tenente. O que aconteceu? Cadê o resto da equipe? Mortos. Estão todos mortos. Deixa eu dar uma olhada. Você fez tudo certo. Bom trabalho. Tá. Eu assumo daqui. Eles nos atacaram. Quem atacou vocês? Os rostos eram deformados e... Fica quieto, não se mexe. Ele fica fazendo isso. O que vocês deram pra ele? Não tem nada pra dar. A gente. Olha. Continuamos atirando neles e eles não caíam. Pareciam monstros. Ele tem que ir pra um hospital. Tenente. É o seguinte, vamos conseguir ajuda pra ele. Eu quero que você vá pra outra sala e fique pronta pra sair. A gente. Ficamos atirando neles. Mas eles não caíam, nenhum deles. Eles continuaram vindo pra cima. Eles eram monstros. Ei, ei, ei. Eles eram monstros, eram monstros. Seu chefe está vivo, tá? Você fez seu trabalho. Entrada sul está limpo. Norte limpo, indo pra leste. Ok, helicóptero a caminho. 6 minutos, se preparem. Tem alguma coisa grave acontecendo. Mostra as imagens pra ele, Dave. Olha. Eles atacaram a gente. É. Eles devem estar doentes, não é? É sim. Eles parecem cães raivosos. Quer dizer, o que obrigou eles a fazerem isso? Você viu a aparência deles? Calma aí, amigo. E olha só pra isso. Tá vendo isso? Eu sei que parece loucura, mas acho que quando alguém é mordido, se torna um deles. Não, calma aí, cara. Calma aí. Solta, solta, solta. Alguém me dá uma ajuda aqui. Estou indo. Tira ele daqui. Tira ele. O que é isso? O que está acontecendo? Cessar fogo! Ah, meu Deus! Olha pra cara dele! Eu falei pra vocês o que ele ia virar. Eu falei pra todos eles. Tem que atirar na cabeça deles, cara. É calma, o único cara, jeito calma. De ter certeza. Fala devagar. Não, já calma. Chega, já chega. Calma, pra mim, calma, chega. Calma, calma. Não se apavore. Relaxa. Você tá bem? Estou. Só um pouco esgotada. Eu preciso jogar uma água no rosto. Ok. Jack 01 para Jack Central. Pode falar, Jack 01. Onde está o helicóptero? A 6 minutos do local de saída, senhor. Deixa eu falar com o comandante Shear. Pode falar, Pete. Senhor, eu não sei se está vendo isso, mas... Não é um tumulto. Isso não é um tumulto. Coloque o vice-presidente no helicóptero e dá o fora daí. Sim, senhor. Agora não. Agora sim. Isso não é um tumulto. É um ataque biológico. E eu tenho um jeito de impedir. Do que é que você está falando? Um agente biológico que foi destinado para derrubar uma superpotência. Não pode negar o que está vendo aqui. Ok, continue. Em primeiro lugar,
Não pode deixar ninguém que foi mordido entrar nesse helicóptero. Eles já devem ter sido infectados. Segundo, tem uma pessoa de grande valor na cidade que precisa sair com o pessoal dela. E seus homens são os únicos em posição que podem fazer isso. A chave para impedir que isso se espalhe pode estar com eles. Confie em seus olhos, comandante. Já viu algo parecido? Pete. Pode falar, senhor. Chegaram novas ordens. Preciso que você e seu pessoal fiquem em terra um pouco mais. Nós temos que fazer uma outra remoção. Coloque o pacote no helicóptero e enviaremos detalhes. Repite. Se uma dessas pessoas foi mordida, vai ficar em solo. Isso é uma ordem. Sim, senhor. Isso deve ser um agente biológico. Todos que forem mordidos não sairão da cidade, sem exceção. Entendido. Câmbio, desligo. Preparem-se para ir. Temos outra tarefa. Parece que vamos sair dessa cidade no momento certo. Senhor vice-presidente, preciso levar o senhor e a sua equipe para fora do prédio. Uma última coisa. Alguém aqui foi mordido? Não. O senhor vai sair daqui. Vai para casa. Tem um problema na rua. Dois civis estão em perigo. Permissão para intervir. Não abandone sua posição. Não arrisque a missão. Com certeza oferecem perigo, tenente. Eu tenho uma boa mira. Não atire! Vamos mesmo deixar essa gente morrer, tenente? Não atire, droga! Meu Deus. Mande o helicóptero ir mais rápido. Sim, senhor. O que está acontecendo, tenente? Por que civis estão caçando pessoas aqui nas ruas de Baton Rouge? Vai falar o que está rolando aqui ou não, chefe? Precisa me falar o que sabe sobre o que o meu pessoal enfrenta. Acreditamos ser um agente biológico. Há alguns anos captamos uma conversa sobre um vírus que poderia armar potencialmente um humano. Fazer um exército de... na falta de uma palavra melhor, zumbis. Para desestruturar nossa sociedade. Nós temos alguns laboratórios altamente secretos. Um em particular que está pesquisando este agente em Baton Rouge. Droga! Caramba! Mas há alguns dos melhores especialistas nesse campo. E a pesquisa dele pode ser a chave para conter esse vírus. Espero não estarmos atrasados. E tem outra coisa. Assim que soubemos disso, o comando do Departamento de Defesa criou o CONOP-8888, um estudo delineando como reagiríamos a um ataque. Nada foi formalmente implementado, mas nesse momento está sendo exposto ao presidente. O verdadeiro motivo de o vice estar em Baton Rouge. A coletiva no Legislativo foi só uma cobertura. O presidente? E? O primeiro passo é controlar isso por qualquer meio necessário. É só uma questão de tempo para qualquer um ser infectado. Felizmente, a cidade está isolada, o que pode ser nossa salvação. Mas ninguém entra ou sai. Ninguém. Sim.
Ativar todos os recursos militares em âmbito estadual. Bloquear todos os acessos de Baton Rouge. Isso é um código vermelho. Rápido! Entendido. Vai pra câmera. Bomba de fumaça. Acho que devíamos ficar. Você enlouqueceu. É a matéria do século. É o nosso dever cobrir isso. Eu não sei não, Amanda. Eu volto já. Pra que isso? Você pode ir se quiser. Mas deixa a câmera. Tá ok. Beleza. Eu fico. Ok. O helicóptero chegou. Nós vamos formar uma fila. A gente vai ficar. Moça, eu recomendo que... Não pode forçar a gente. Esse é um país livre. Mas não terá ajuda. Tudo bem. Vamos. Pessoal, eles estão vindo. Do lado sudeste. Pare onde está! Mandei parar! Tenente, qual é a sua ordem? Permissão para atirar! Eu mandei parar! Travis! Droga, chefe! Chefe! Travis! Droga, droga, droga. Aguenta aí, chefe. Alguém fale comigo. O que houve? Billy, vem até aqui. Aguenta aí, irmão. O Billy tá vindo. Droga. Billy! Tô indo, que foi? Ah, droga. Anda logo. Pronto. Me dá whisky. Tá legal. Whisky. Tudo bem. É, Travis. Vai, chefe. Travis, aguenta aí, cara. Vai, chefe. Que é isso? Fala comigo. Fala comigo, Travis. Meu Deus, fica comigo. Travis, fica comigo. Vai, cara, aguenta, aguenta! Vai, cara! Todas as estações. Perdemos Jekyll 2. Repito, perdemos Jekyll 2. Droga!
Ah, meu Deus! Fique aqui. Ajudem aqui! Ajudem aqui! Me ajudem a segurá-lo, droga! Solta! Apoio dois! Apoio dois! Cuidado com os dentes! Cuidado com os dentes! Ele é do resgate do FBI! Cuidado com a boca! Cuidado com os dentes! Alguém me dá uma arma! Uma arma! Alguém me dá uma arma! Saia! Desgraçado! Já acabou. Já acabou. Meu Deus. Vamos. Vamos fazer contato. Jekyll 01, Jekyll Central, responda. Aqui é Jekyll 01, câmbio central. Helicóptero se aproximando. LZ Bravo. Entendido. Vai, anda. Vai. Senhor vice-presidente, boa viagem. Três. Decolar! Ah, não. Estão se aproximando! Vai, vai logo, vai logo! Protejam-se! Corre! Devem ter sido atraídos pelo helicóptero. É possível. Essa não. Não, não, não! Meu Deus. Deus, que droga! Ai, meu Deus! Deus. Podia ter sido a gente. Meu Deus. Podia. Sandman, está me ouvindo? Sandman, está me ouvindo? Quais são suas coordenadas, Sandman? Câmbio. Jekyll Central, aqui quem fala é Jekyll 01. Sandman caiu. Eu repito. Sandman caiu. Temos que procurar sobreviventes. Não, temos que resgatar a cientista enquanto há tempo. Se o vice-presidente estiver lá, se ele estiver vivo, temos que nos certificar. Meu pessoal irá ao local da queda. Não temos mais tempo. Imagine se isso se espalhar para o resto do país. Essas pessoas podem ser as únicas no mundo que podem impedir. Precisamos de vigilância na cidade de Baton Rouge imediatamente. O que está fazendo? É vital que tenhamos vigilância aérea na cidade. É imperativo não perdermos contato com nossos homens em solo. Precisamos ver o local da queda e ficar de olho na situação. Sandman, está me ouvindo? Aqui é a base, câmbio. Eu repito, está me ouvindo, Sandman? Jekyll Central, aqui é Jekyll 01. Quais são as ordens? Continuem até o alvo secundário.
A CIA acha que é um ataque deliberado. Guerra biológica. Há um laboratório secreto do governo a 1 quilômetro ao sul de sua posição. É o prédio mais alto nessa direção. Deve dar pra ver de onde vocês estão. No 8º andar, há um laboratório da CIA. Os cientistas que estão nesse andar são vitais para impedirem um surto. Preciso que entrem lá e os retire rapidamente. Não temos muito tempo. Tem um helicóptero aguardando na parte de fora da cidade. Assim que derem ordens para isolamento total, vocês ficarão presos. Entendido. Ok. Temos um alvo secundário. É aquele prédio ali. A CIA tem alguns cientistas que precisam ser resgatados, que podem parar essa coisa. Nós também temos outra ordem. Qualquer um que pareça uma ameaça, qualquer um que pareça infectado, atirem para matar. Quero que atirem na cabeça. Não sei, tenente. Viu como eles são rápidos? Se nos pegarem ao ar livre... Essa missão tá toda ferrada. Sem reforço? Será que dá para calar essa boca? Estamos sozinhos num território hostil. Não é novidade. Foi claro? Sim, senhor. E os dois? Como é que estão? Faremos uma parada rápida, depois iremos para casa salvo. AJ, fica de olho neles. Façam o que lhe falar e ficarão bem. Fiquem perto e em silêncio. Beleza, pessoal. Vamos lá. Tem uma viela aqui, parece livre, mas está bem sinistro. As alternativas não são boas. Entra na viela. Sim, senhor. Vamos indo. Carregar. Vai, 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 vai. Anda, anda. Tem uma SUV a 20 metros em frente. Vamos lá. Escuta! E o Perry? Infectado. Depressa! Eles estão vindo! Vão, vão! Acho que está seguro. Droga. Perdi meu rádio. Mas que ótimo.
Estamos sozinhos. A gente vai morrer, não vai? Todo mundo morre. Mas não vai ser hoje. AJ, tá na escuta? Ai, que droga! AJ! Droga, temos que voltar! AJ, tá na escuta? Que é isso, cara? Já viu o AJ sendo atacado? É, eu também vi, cara. Nossa missão vem em primeiro lugar. Não deixamos ninguém ele pra trás. Ele sabe onde é o ponto de encontro. Se estiver vivo, ele vai até lá. Droga! Sai da frente! Nós temos as nossas ordens! Ai, meu Deus! Vocês aí não se mexam! Calma, cara. Abaixa a arma, não vamos te machucar. Como eu vou saber que não é um deles? Somos os mocinhos. Olha. Eu não sei quem são. Eu não sei o que está acontecendo. Uma hora atrás, eu vi um policial matar uma garota de 10 anos na frente de casa. Tudo o que eu sei é que estão na minha propriedade. E eu tenho todo o direito de atirar em vocês. Aqui e agora mesmo. Ninguém vai atirar em ninguém, tá ouvindo? Estamos passando por aqui. Pode vir com a gente. Como eu vou saber se você não é um deles? Daqueles malucos que estão por aí. Como vou saber se não é um deles? Tem assassinos por aí. Como eu vou saber se não são assassinos? Esse é meu esconderijo. Tá, tudo bem. Então, a gente já vai indo. Não, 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 não! Dave, faz alguma coisa! Eles vão entrar aqui e estraçalhar a gente. É isso que quer? Vamos sair daqui. Entendeu? Teve sua chance. Billy! Jack Central, aqui é Jack 01. Tá na escuta? Jack Central, aqui é Jack 01. Tá na escuta? Estamos perdendo eles. Jack 01? Para Jack Central. Jack 01. Tá na escuta? Droga! Coloque o helicóptero no ar logo! Jack Central, aqui é Jack 01. Estamos no prédio do alvo. Qual é a situação do helicóptero? Escada.
Prepara. Tudo certo. Tenente, tem um rastro de sangue enorme aqui. Não estamos sozinhos. Vamos dar uma olhada. Não atira, cara. Por favor, não atira. Eu matei. Fui eu. Ah, cara. Eu tô infectado. Mas é conjuntivite. Entendeu? Ah, espera aí. Vocês são os fuzileiros. Capitão Phillips. Bin Laden. Quer dizer, eu sou um grande fã. Meu nome é Larry. Sabe, eu tentei me alistar pra ser um de vocês quando eu era mais novo, mas meu peso foi um problema. Ah, não diga. O laboratório Vivitech. Onde é? Ah, sim, é claro. Por aqui, vamos por trás, é mais seguro. Por aqui? Pessoal, me falem. Como acabaram metidos nessa confusão? Oitavo andar, não é? É. Vamos ver. O local está cheio deles. Eles entraram há algumas horas. Essas salas de segurança estão isoladas. Não há infectados lá dentro. É o que essas coisas são, não é? Pessoas infectadas. Beleza. Bom, esse lugar tem todos os vídeos. Eu posso mostrar onde vocês precisam ir. Mas por que querem ir lá, afinal? Não se preocupa com isso. É confidencial. Ah, confidencial. Não se preocupe com isso. Pode deixar. Ei... Eu posso sair desse lugar com vocês? Tá. Se nos levar para onde precisamos, eu te salvo. Tá. Então, os monitores do laboratório, eu não tenho acesso a eles. Eles são bem rígidos com sua privacidade. Mas essa escada aqui vai levar vocês até perto do laboratório. Me fala, onde é mais tranquilo? Sim, a escada leste. Mas vai levar vocês para o outro lado do prédio. Tudo bem, é melhor do que ser pego em espaços pequenos com aquelas coisas. Estão prontos para ir? Sim, senhor. Sim, senhor. Por favor. Hã? Vamos te proteger. Se eu morrer, o nome da minha mãe é Mary e o meu nome é Larry. Vamos. Em todo lugar. Vamos lá. Fiquem bem atrás de mim, tá bom? Fiquem aqui. Eu tô aqui. Tá bom. Vamos em frente. Parem. E agora? O que a gente vai fazer? Tudo bem. Escutem. Eles ficaram pra trás. Vamos por aqui. Vem. Vamos lá, mais rápido. Anda! Dave, vem! Cuidado. Continue andando, continue perto. Tá. Olha só. Eles estão por aí, tá? Vamos atravessar, vamos lá. Cuidado! Infectado! Thank you.
Vamos lá. Levanta. Vai, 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 vai. Tá machucando. Só é preciso um deles ver a gente. E agora, o que a gente faz? Vamos esperar uma chance segura da gente ir. E se não houver uma? Aí eu mando um de vocês lá e vejo quanto tempo vão durar. Isso não tem a menor graça. Por que você não atira nesses cretinos? Tática errada. Eu só tenho algumas balas. Se formos espertos, viveremos. Até lá, caladinho, tá? A típica idiotice militar americana. Nossa, o que tá fazendo aqui? Não devia estar sentado no barzinho, tomando um café e fazendo uma selfie? Tá bom, já chega. Ele tá mantendo a gente vivo. E ele arriscou a vida ficando comigo pra cobrir essa história. O mundo precisa ver o que aconteceu aqui. E o que está nessa câmera é inestimável. Você tem família? Eu não, mas eu quero ter uma um dia. Eu tenho pais e um cachorro que ficarão arrasados se eu não voltar pra casa. Sou casado. Emily e eu temos um filho a caminho. Ela vai ficar furiosa se eu for morrer logo aqui na Louisiana. Nós vamos pra casa. Oh, ei, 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 garotinha. Ei, ei, essa querida. Eu não vou te machucar. Então fica aí, tá? Ah, não. Você tem que matar. Não! Eu não vou matar uma criança. Tem. Que diferença faz? Ela é um deles. Não, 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 querida. Olha, fica aí. Olha, eu baixei minha arma, tá? A gente não vai te machucar. O que você tá fazendo? Você enlouqueceu? Olha, não se aproxima, tá bom? Fica aí. É ela ou nós. Fica aí. Não, cara, pra trás, pra trás. Ai. Droga. Pega minha corda. Tá bom, o que eu faço? Amarra ela. O que eu faço? Amarra ela. Tá bom. Olha, cuidado com a boca, cuidado com a boca. Amarra os braços. Ai, meu Deus. Ela tá tentando me morder. Não, fica quietinha. Não, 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 não. Eu tô tentando. Não, fica calma. Ela tentou me morder. Quietinha. Pronto. Quietinha. Pronto. Isso. Tudo bem, Dave, tudo bem. Tá bom. Nada, nada, eu tô bem. Temos que ir, gente, vão isolar a cidade. Você pode estar com o vírus. Vamos ver. Sabe o que fazer se eu estiver? Não. Pega. Vamos em frente. Estão em todo lugar. Temos que ir bem rápido. Vão, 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 vão. Ei, dá o celular. Não tá funcionando. Dá logo. Pega. Alô? Oi, amor. AJ, você tá bem? O que aconteceu? Tô bem. Só preciso que faça uma coisa pra mim. Tá bom. Tem certeza que tá bem? Tá, tudo bem. Eu só tô com saudade. Tenho que entrar em contato com a base. O número tá na geladeira. Tudo bem. Procure operações de ISAC. Ok. Tá.
Tá, eu já vi. Um momento. Olha, eu te amo. Eu também te amo. Volta logo pra mim. Operações? É o AJ. Sim, estou ouvindo. Um instante. Senhor, o subtenente Prescott está na linha. Está separado do grupo e se dirigindo para o alvo secundário. Diga a ele para se apressar. Vão fechar o espaço aéreo agora e isolar o perímetro ao redor da cidade. Continue tentando falar com a equipe. Afirmativo. Estou indo. Entendido. Câmbio. Tá, gente. Temos que correr. Não temos muito tempo. Tudo bem, vamos direto pela rua à esquerda. Prontos? Comigo. Vamos lá. Rápido, rápido. Aí. Por acaso algum de vocês tem um bolinho aí? Sai daí, cara. Desculpa, vai. Desculpa, foi mal. Somos uma equipe de resgate. Viemos levar você. Pegue tudo o que precisar o mais rápido possível. Só preciso pegar as amostras que estão no gelo. Peraí. Tem uma cura para isso? Não, eu não acho que exista uma cura. Nós podemos criar uma vacina. Eu acho que podemos criar isso, mas... vamos precisar de uma amostra de tecido de um deles. Isso tá ficando cada vez melhor. Sinto muito. Jekyll Central, estamos nos aproximando. Câmbio. Jekyll Central, sua equipe não está no local de encontro. Senhor, não estão no local de encontro. Mande ficar em procedimento de espera. Vão ficar até eu mandar. Senhor, fechando o espaço aéreo, implementando isolamento total. Eu não dou a mínima. Eles vão ficar aguardando. Senhor, temos um problema. Não conseguimos conter a multidão do outro lado. Estamos no máximo 45 segundos. Cadê nosso F-18 mais próximo? A 60 segundos do alvo. Mande ir para aquisição de alvo. Tigre, aqui é do posto de comando aéreo. Siga para aquisição de alvo vetor 040, em direção 268-8.4NM. Tigre, você entendeu? Afirmativo, em direção à aquisição de alvo vetor 040. Câmbio. Meu Deus, meu Deus. Olha isso. Alvo à vista. Temos que explodir esse alvo. E você só tem uma chance. Fogo! Temos que ir. Levanta, anda. Temos que ir ao ponto de encontro. Eu não quero morrer, eu não quero morrer. Ah, meu Deus, olha. Filma. O quê? Meu Deus. Olha isso. Meu Deus. Droga. Olha só pra isso. Oh, my God.
David! Dave! Não! Não! Ai, meu Deus! AJ! AJ, por favor! AJ! Não podemos deixar o Dave assim! Amanda, temos que continuar não, em frente! Não, AJ, não podemos Amanda, deixar o Dave assim! Amanda, nós temos que ir! Pega isso! Não. Pega isso! Vamos! Dave, eu sinto muito! Pode ser a nossa ação mais idiota. Vamos lá. Fecha! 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 Segura! Pra trás, empurra! Vai! Nelly, corta os dedos! Corta os dedos! Não ganhamos para isso. Obrigada. Quanto tempo? 2 minutos. Olha que desgraçado. Pessoal, olha isso. Eu tô vendo o AJ. Ele tá no estacionamento. Graças a Deus. Vamos até lá. Peraí. Temos uma missão pra cumprir. Temos que levá-la até a base. E você é meu paramédico. Eu pego o AJ. Vamos segurar o helicóptero. Uhum. Pronto. Vamos lá. Senhor, tivemos ordem para sair do espaço aéreo. Não podemos deixá-los no local. Onde vamos? Esquerda, esquerda, esquerda. AJ, vem logo! Você é um colírio para os meus olhos. Para de frescura. É bom te ouvir, Jekyll 01. Estavam prestes a abandonar vocês aí. A cientista do laboratório está segura. Ainda tem 2 homens no prédio. Você não tem tempo, Pete. É, tivemos uns problemas. Tá bom, olha. Temos que ir. No ponto de encontro. Estou vendo o helicóptero. Qual é a sua posição? Você tá bem? Cole, qual é a sua posição? Ah!
Carl! Vai, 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 vai! Estamos no telhado, no ponto de encontro. Estamos aqui aguardando no ponto de encontro. Entendido. Depressa, eu não posso segurar o helicóptero muito tempo. Onde você está? Qual é a sua posição? Tá tudo bem, cara. Eles me encurralaram, estão em muitos. Me fala onde ele está, eu vou descer. Eu não tenho tempo, não tenho. Aí. Fala pro AJ. Criar o filho dele pra ser corajoso. Tenente! Eu vou desligar e vocês vão pra casa. Vão pra casa! Todos pro helicóptero. Todos no helicóptero. Vamos indo, vamos indo. Eu sei que era insuportável quando era novo, mas vocês me acolheram. Me deram uma chance quando ninguém mais deu. Você também, AJ. Não sintam pena de mim. É um jeito e tanto de morrer. E por todos os homens que eu tive prazer de servir junto, foi uma bela jornada. Vejo vocês do outro lado. Venham logo, desgraçados! Você também, AJ, vem. Não posso. O quê? Não posso. Mas por quê? Eu fui mordido. Tenente, eu fui mordido. Entra agora no helicóptero antes que eu te dê uma porrada. Não! Nós temos ordens! Não vou pôr mais ninguém em perigo, tenente! Billy! O AJ falou que não vai com a gente porque foi mordido. O que faremos? Acho que vamos ficar. Não, droga! Entrem no helicóptero! Eu não posso ir! Eu fui mordido! Escuta, já perdemos o chefe e o Carl. Não vamos perder mais um. Eu não vou te deixar pra trás de novo. Escuta. O Billy vai ficar de olho em você. Se começar a mudar, ele fará o que precisa ser feito. Mas se aquela cientista tiver a cura, você é o primeiro da lista. Vamos pra casa. Anda.
Sejam bem-vindos. São 10 horas da manhã e nossa reportagem principal continua sendo a tragédia em Baton Rouge. Com dezenas de milhares de pessoas mortas e a cidade ainda sob quarentena, o país busca por respostas. Eu quero agradecer meus companheiros senadores pela participação nesta investigação bipartidária do Congresso. Esta reunião sigilosa está agora em sessão. Nossa testemunha esta manhã, agente Stacy Thomas, Agência Central de Inteligência, irá esclarecer a reação do nosso governo a esse trágico acidente. Nossa próxima convidada é a repórter heroína que permaneceu na linha de frente enquanto a cidade estava sob cerco para nos trazer em primeira mão um relato dos ataques mortais. Por favor, vamos receber Amanda Benning. Quero lembrá-la que está sob juramento, senhora Thomas. Os heróis foram aqueles que embarcaram nessa situação horrível por opção. Eu não estaria aqui se não fosse por eles. Fico feliz em responder a todas as perguntas sobre a deflagração. E agradecer aos corajosos que se arriscaram e sacrificaram suas vidas. Eu lamento pelo subtenente McKnight, que nunca ficará sabendo quem nos salvou. Como assim? Ele sabia que o AJ não conseguiria ir até o telhado sozinho. Eu posso dizer sinceramente que esses fuzileiros são as pessoas mais corajosas que eu já conheci. E em nenhum momento da missão eles pensaram em desistir. Ele ficou para trás. Eles cumpriram a missão. Deixaram McKnight para a morte para completarem a operação. Eles se arriscaram e... infelizmente, alguns deram suas vidas para salvar outras. Não existe nada mais nobre que isso. Só que não foi o que os cientistas possuíam que tinham as respostas. Foi AJ. Quando um dos fuzileiros retornou sem ter contraído o vírus... AJ... quando ele não mudou, soubemos que tínhamos alguém imune. Acontece que todos eram. Como eram imunes, senhora Thomas? Todos os 5 tinham tomado uma série completa de 7 vacinas. Senhor, uma espécie de alteração química aconteceu como reação ao vírus. Pois é, eles descobriram a causa, mas não a fonte. A série de 7 vacinas alterou a estrutura molecular do protocolo. Ainda não sabemos como ou o que alterou isso. As minhas fontes na comunidade de inteligência parecem ter certeza que sem um paciente zero ou alguma evidência indicando um grupo específico, a preocupação, claro, é que aconteça de novo. E quanto a você, hein, amigão? Como é que tá? Como a senhora classificaria nossa resposta a esse desastre? Como qualquer nova ameaça, erros foram cometidos. Vidas perdidas desnecessariamente. Mas a raça humana sobrevive. O que me diz, Carl? A questão é como faremos da próxima vez. É bom estar em casa, amor. Senti sua falta. E eu a sua.